Merciful goddess, mother of the forlorn, who have no place to call their own. Please, bear witness to our resolve. Fire for Ariandel. Fire. Jacques das Profundezas, 111-22. Exatamente. Deixa eu ver se tá aqui. 111-22. Beleza, João. Deixa eu só... Um salve pro Noia. Vamos lá. E aí, Felipe Lidori, agora voltamos com um jogo mais sério aqui, hein? Agora a batata vai assar. O João. Maria, tudo bem, Maria? Você melhorou, Maria? Como você tá, Maria? Fala pra mim, Maria, que você tá bem agora, Maria. Opa. Opa. Olha lá, gente, tava com saudade de Dark Souls. João entende bem que eu curto também Dark Souls. Oh. Praise the Sun. Delay básico, exatamente. É isso aí, Maria. Pode desanimar, não. Bora, João, vai. Faz a frente. Mestre, tem que saudar o mestre. Olha o Doritos. Não quero nem ver Doritos mais, velho. Cansei de Doritos, sério mesmo. Tomar um leite para limpar o estômago. Galera, estamos com 580 inscritos, hein? Quando será que a gente vai chegar nos 600 inscritos? Ansioso. Bora, bora. O tiozinho daqui já... Ih, invadir, invadir. Invasão, invasão. Zabuca. Olha o nome do espírito, Zabuca. Cadê? Where is Zabuca? Não, vai embora não, Doris. Você é bem-vindo, cara. Ó, me fizeram uma pergunta, pera aí, ó. Fizeram uma pergunta, como que eu sei quando é monstro esses baús, tá? É, quando essa corrente aqui, tá vendo aqui no cantinho da tela aqui, ó? Quando a corrente, ela tá pra baixo, beleza? Quando a corrente tá voltada pra cima, é baú do bem. A corrente voltada pra baixo, é baú do mal. Pode bater.
minuto atrás estava jogando Minecraft, agora tá Dark Souls. A gente é bem eclético, cara. Somos bem ecléticos. Eu jogo com todo mundo, atendo todo mundo. Alguém invadido aí, tá tomando um puro aí. Vou jogar Fortnite, não, hoje é a última, tá doido? Ó, o espírito sombrio banido. O cara se ferrou, não foi nem nós que matou. Às vezes pega um pouco, só preciso ver como que tá pra amanhã. Tava concentrado ali, Anne. Tava trash o negócio ali. Pra onde a gente vai agora? Ô, Anne, é que esse jogo aqui já é mais pegado.
Aí não deu pra falar oi, entendeu? Tem que esperar terminar lá. Ô João, pra onde que vai agora mesmo? Wasp. Very well, then Hague. De força. Farewell, Ashen One. Se eu tenho, tenho novo God of War, sim. Inclusive, eu tava fazendo live dele, mas não terminei de zerar em live. Ó, Coringa. Welcome up. Very well. Then take note. Vamos ver quanto que precisa. Quanto que precisa. Farewell, Ashen One. May the flames guide thee. Volta na igreja e me ajuda lá também. Welcome home, tá. Wasp. Very well. Then take Não, note. caramba, tô doido aqui. Vou lá também, peraí. Farewell, Deixa eu comprar as bombinhas que ajudou pra caramba, velho. Ah! Ashen One. Doritos, então eu tenho novo God of War, tá? Tem que terminar ele em live também. Que tipo de comida? Fala, N. Que tipo de comida? Como assim? Ô, Coringueira. Ah, tá. Então, peraí. Deixa eu baixar aqui. Pronto. Deu uma baixada aqui. Belezeira agora? Esse jogo aqui, ele é mais atenção aqui. Beleza, João. Olha essa daqui, velho. Que da hora que ficou agora. Como é pesado. Caramba, velho. Ficou mega pesado. Não vem, meu jogo. Miranha demora muito pra baixar? Cara, o meu baixou em 3 horas, por quê? Vocês conhecem TikTok? Eu não conheço, não. Tá, boa net aí, Felipe. Ou então, o Coringa, o meu demorou 3 horas pra baixar, cara. Vou mandar essa. Beleza, Doritos. Respondo sim, cara. Pode mandar lá.
Beleza? Oi! Já era. Beleza. Valeu a dica porque eu tenho. Deixa eu ver. Deixa em repouso que é mais rápido. Né? Se estiver demorando muito, se você quiser trazer aqui também, eu ponho pra baixar aqui pra você, cara. Aqui a internet é 260 mega. Baixa rapidinho. Para onde vamos agora? É lá na. Agora é a Fortaleza de Farrão. É, mas por onde que vai? Eu nem lembro, João. Faz tempo que eu joguei, cara. Eu lembro não, velho. Ah, é verdade, velho. Nossa, tem que ir lá ainda. Lubosque. Vinte e seis do 10 anos, velho. Caramba,
A escada? Eu não lembro não, João. Tô falando aí. A escada dos Fat Brother? Nossa, tô perdidaço, velho. É muito tempo que eu não jogo. Ah, tem um ali, ó. Olha o G14 aí, G14, beleza? Ai! Pois eu volto neles aí. Tô fora, velho. Aqui você coloca, né? Aqui aparece o sinal, não aparece? G14. A área mais inútil. Esse chat tá parado, vou fazer uma coisa. Olha o G14. G14. Ixi, velho, o cara aqui desceu, velho. Como é que Zé Ruela, mano? O João já chegou com a recepção já. Nossa! Ai, velho. Então, será que ele vai fazer isso mesmo? Isso que manda, parça. Que eu não lembro muito, não.
E aí, Mike Weber, beleza, Mike? Tranquilo, mano? Seja bem-vindo aí, hein? Macumba. Macumba, Saravar, Santo Apeito, Sai Fubá. Que isso, gente? Belezeira. Aqui é só nos pulos, gente. Vamos subir. Lembra, o João tá poluído, velho. Vou dar uma saidinha. Beleza, Mike. Vai lá, cara. Depois você volta aí, hein. Fala N. Opa, caiu aqui. Opa, cara.
Bora matar esse demo. Vambora lá. Só nos chefes, hein? Essa luta também é da hora, hein? Olha lá o bichão, ó. Ai, caramba. Calma, papaizinho. Calma, papai. Ai, caramba. Ixi, corre. Corre pra matar ele, João. Vamos lá, vamos lá. Toma. Nossa, não pegou. Vamos lá. Só matar esse invasor. Vamos lá, gente. Concentração aqui. O cara tá fugindo. Vamos lá, né? Não pode deixar ele fugir, gente. Tchau. Cachorrão, cachorrão. Tá louco, velho. Cara que está despertinho, se ferrou bem na hora. Vamos lá, gente. Galera, esse daqui eu não consigo dar tanta atenção aí no chat certinho. Qualquer coisa, vocês me chamam aí. Quase caí, velho.
Perdeu um. Cadê o G14? O G14 sumiu. Tá me devendo uma. Você acha mesmo que o cara morre? Voltei para recuperar este sinal na fogueira. Beleza. E tamo indo bem. Vambora. O cara deixou o sinal aqui agora também. Belezeira? Então bora lá. Eu acho que eu tenho um anel corta-veneno. Devia ter usado. Caramba.
Ah, eu tô com o anel resistente a veneno já. Não nem tempo, velho. O João não dá nem tempo. Musgo roxo. Ué, bugou. Trollou, hein? Menino mal. Beleza. Tem mais, tem mais. Aí. E aí, Alisson Lima? Beleza, Alisson? Boa noite, cara. Tudo bom? É só Alisson, né? O Alisson. Valeu pela presença, o Alisson. E aí? Olha que bicho sacana, velho. Ele foi sacana, João. Eu vi, velho. Você tá perdido? Achei que você tava procurando alguma coisa. Deixa eu só aproveitar aqui então, ó. Eu não lembro o que que tem aqui. Ô Doritos, manda pergunta aí de novo que eu não vi, cara. Por favor. Você viu que bicho traiçoeiro? Mas ô João, ele foi trair o bicho mesmo.
Quais jogos eu jogo multiplayer? Cara, ó a invasão. Salve, galera. E aí, Pornhub? E aí, Jandad? E aí, Eren Flower? Tudo bem? Vim pelos... Que? Como assim? Vim pela invasão da Luísa Tataravô, Sr. Preguiça. E aí, Jandad? E aí, Diego Riani? Beleza? Caramba, e aí, Liza BR? E aí, Sr. Blackman? E aí, galera, deixa eu exibir aqui. Vixe, o celular caiu aqui, velho. Peraí que isso caiu aqui. Invadiu muito. E aí, Chupeta, beleza? E aí, Liza? Tudo bem, Liza? Seja bem-vinda, Liza. Tudo bem, Sr. Preguiça? Deixa eu ver aqui. Deixa eu só voltar lá. Catuaba. E aí, Sr. Blackman. Salve, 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 galerinha. Sejam bem-vindos. Vão chegando. Jandad, Ellen Flower, já vi. Vim pelo chuchu. Mentira, invasão. Chuleta, que isso? Só elogios aí, hein? Chucute, olha, só elogio top, hein? E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos aí, velho. Tudo bom com vocês aí? Tamanho... Você quer dizer o tamanho do nariz, velho? O nariz é pequenininho, velho. Nunca ninguém reparou meu nariz. Por que você reparou? Ah, não. Cadê a galera? E aí, AKK Catuaba? Dark Souls 3, jogo bom, saudades. Pois é, Nagri, pois é, muito bom. Galera, muito obrigado pela invasão, muito obrigado por vocês terem escutado meu amigo G14, tá? Valeu mesmo, galera, valeu mesmo. E aí, Gé, tudo bem, Gé? Muito obrigado pelo like, galera, obrigado pela invasão, hein? Oh, quem que falou do meu nariz aí? Nunca ninguém falou, velho. Foi o primeiro que falou do meu nariz aí. Dark Souls jogo do capeta. Cara, é trash. O teu nariz é menor que eu. Esse bastou 3 mil cantos sem óleo. Galera, muito obrigado pelo like. Vou fumar um verde já foto. Falou, Coringa. O nariz é um charme. Pois é, gente. O nariz a gente cuida com tanto cuidado. Tanto cuidado que vocês nem imaginam. É verdade. O nariz é precioso, gente. Olha só. E pior que eu coloco a câmera de lado, né? Que eu tô aqui e eu coloco a câmera de lado. Nem pra colocar de frente pra dar uma disfarçada. Mas é isso aí. Ai, ai, ai. Gente, muito obrigado pela invasão de vocês, muito obrigado pelo like. Quem se inscreveu, seja muito bem-vindo. Espero que vocês gostem do canal. Beleza? Muito obrigado de coração mesmo, gente. Muito obrigado. Um cheirão pó, hoje não. Agradeço, mas hoje não. Vou soltar um barrão. Cara, não esquece do papel higiênico. Se você precisar, tá aqui, tá? Já que você vai soltar um barrão, tá aqui o papel higiênico, beleza? Não se esqueça do papel higiênico, cara. Importante isso. Bora jogar Fortnite também, cara. O que mais vocês mandou aí? O nariz tampou o cenário? Não. Não, nem tanto, velho. Nem tanto. Nem pra tanto. Ai, ai, ai. Vocês viram que eu tô preparado aqui. O que vocês mandou, eu tive a resposta. Beleza? Opa, a gente joga Fortnite também, cara. Eu ainda tô aprendendo, mas... Bora lá. Beleza? G14, cara. Muito obrigado novamente, velho. Não tem como agradecer. Beleza? Tamanha, sei lá, cara. Você me ajuda muito. Muito obrigado, velho. Oh, você limpa com a toalha, velho. Mas dá certo limpar com a toalha? Ah, você deixa meio melado. Mas tá bom, cara. Amanhã, live de agradecimento. Sempre, cara. Cadê o João? Ixi, agora eu não consigo. Agora eu tô fazendo live com os inscritos aqui, velho. Cadê o João? O João tá perdido lá embaixo.
Gente, Liza, muito obrigado. Beleza? Muito obrigado. Liza, companhia G14. Fiquei mó feliz, cara. Vou dormir muito feliz. Muito obrigado. Sejam todos muito bem-vindos, beleza? Aqueles que elogiaram meu nariz também sejam muito bem-vindos. E é nóis. Ou, você é virgem? Cara, virgem? Não, eu sou peixes. Nasci em março. Então, meu signo é peixes. Cadê meu parceiro aqui? Sumiu meu parceiro aqui, velho. Invasão da ofensa. O cara que não é preparado psicologicamente, você chegar aí xingando, e aí, não sei o que lá, o cara fica meio passado, né, velho? Invasão da ofensa, essa é boa. Ai, velho. Muito obrigado, galera. Valeu mesmo. Se inscreveu, velho? É nóis. Seja bem-vindo. Cadê meu parceiro? João, cadê você, João? Ei, gente, cada coisa que apareceu. Já vi um pacotão? Já, cara, já. Uma vez eu fui contratar um pacote de internet, a moça me ofereceu um pacotão com telefone, internet e TV. Foi incrível, velho, foi incrível. Aí eu aceitei. Amanhã, Fortnite. Tem Fortnite, Minecraft. Cadê o João, velho? O João sumiu, velho. Tô procurando o João. Alguém viu o João aí? Seu guarda-chuleta? Cara, não sei te dar uma resposta sobre isso. Não sei opinar. Mano, cadê o João, velho? O João sumiu. Meu parça sumiu, velho. Cadê meu parceiro, velho? Meu parceiro de live? E o T-Sims? O T-Sims, cara, o T-Sims é. Também vai vir, mas tem que fazer um suspense, né? Nossa, deixa eu matar vocês, amiguinhos. Oh, obrigado, Eka, mas não sou pai não, cara. Tô tentando matar um amiguinho aqui. Toma! Olha aqui, isso aqui veio de surpresa. O João, velho. O João sumiu. G14. Te agradecer novamente, cara. Somente agradecer, velho. Ô, Pornhub, aí você apelou, cara. Não mexe com as meninas, não, do grupo, do canal, por favor. Tá? Enquanto você tava levando na zoeira aí, eu tava levando na zoeira. Mas respeita as meninas do canal aí, fazendo favor. Beleza? Galera que quiser, fique à vontade aí. Ô, João, cadê você, velho? Pelas escadas, gordinho? Beleza. Galera, aceito as brincadeiras. Falou do meu nariz, falou isso, falou aquilo. Mas mexeu com menina das maneiras que mexeu. Cara, não é bem-vindo. Oh, fui no errado, cara. Tranquilo, galera. A gente já deu um aviso pra ele aí. Tomara que ele respeita aí. De 14, velho, mas você foi foda, velho.
G14 novamente aprontando, velho. Ei, G14. É por isso que você sempre vai ter um lugar cativado quando eu for jogar. Quando eu for jogar. Fortnite. Cadê o João? É, galera, vocês viram que eu sou de boa, né? O Ica, Ica aí. Mas você já tá aqui? A torre na esquerda? Ah, não entendi. Vem aqui que eu tô perdido. Tô prestando atenção aqui. Cara, de quem que é, cara? De quem? Onde que você pegou essa galera aí? Tem como você deixar o link do canal aí? Deixa aí fazendo um favor pra eu dar um pulinho lá, que aí fica mais fácil. Copia o link e manda aí. Ô, Ica! Cara, que isso, velho? Seja muito bem-vindo. Vocês não atrapalhou? Só o Pornohub que apelou um pouquinho aí, né? Eu não tinha necessidade disso, mas sejam muito bem-vindos, velho. Gostei muito da presença de vocês aí. Beleza? É, eu falei, eu aceito as brincadeiras comigo e tal, né? Mas mexeu com as meninas aqui do grupo, principalmente a Anne, que sempre tá nas lives, aí mexeu comigo também. Beleza? Vamos lá, gente. Morreu. Vambora, já, bora. Se alguém puder deixar o like aí do canal da Luísa, por favor. Alguém deixa o link do canal da Luísa aí dos ADM aí. G14, pega o canal lá dela, fazendo um favor. E aí, Kiz? Beleza, Kiz? Galera, pega lá fazendo um favor o link lá do canal, não esquece não. Pra eu poder dar um salve lá depois. Pera aí, João. Deixa eu só ver aqui. Ah, isso. Aí. Beleza, já passei aqui no canal dela e vou começar a acompanhá-la. G14. Pode ter certeza que retribuirei, beleza? Pra onde meu amigo João foi? João não some, velho. João sumiu. Cadê o João? João. Não vi pra onde você foi, velho. Galera, vamos lá no canal da Luísa aí? Vamos lá? Todo mundo, clica aí, vamos lá. Fala que foi pelo novo anime. Vamos lá, rapidinho. Por favor. Vamos lá, galera que tá aqui, vamos dar uma passadinha lá. Rapidinho.
Cara, comprei um negócio aqui. Pera aí, João. Já tô indo aí, João. Aí, ó. Que eu prendo o celular aqui. Aí fica em pezinho aqui, ó. Fica bom pra caramba, velho. Travou não? Cadê o João? Entrei no grupo. Ô, beleza, Ica. Espero que você goste lá, cara. A gente não fica mandando bom dia, boa tarde, boa noite, não. A gente só manda coisas de games mesmo, tá? Então, você vê alguma notícia de game aí, pode jogar lá no grupo, tá bom? Ô, G14, você viu que eu fui lá também, né? Cadê o João, cara? O João sumiu. Ah, ele não tá aqui. Já sei onde ele tá. Eu tô arrumando aqui, velho. É aqui, ó. O G14, vou começar a acompanhar a Liza lá. Beleza? Ó, o Tony Boy! Beleza, Tony Boy? Seja bem-vindo, Tony Boy. Cadê o João? Vai na fogueira, ruínas e fortalezas. Tô aqui já. Você viu que eu fui lá também, G14. Eu sei ser muito recíproco, cara. Pode ter certeza, se algum dia eu tiver 1 milhão de inscritos, eu nunca vou esquecer do pessoal que me ajuda e ajudar quem quer crescer também, cara. Aqui cada um tem um espaço. Às vezes vocês gostam do meu estilo, gostam de outros, enfim, né? O Raiden veio pela Liza atrasado e o Ryzen foi bloqueado pelo Nightbot. Esse Nightbot é um sem educação, velho. O cara acabou de chegar e o Nightbot já pegou. Mas seja bem-vindo, Raiden. Beleza? Não dá bola pro Nightbot, não. Oh, agora tem um chefe muito louco aqui, hein? Ô, Raiden, cara, você me perdoou aí pelo Nightbot? Ele é um sem educação, velho. Putz. Já chego tomando multi. Pra você ver, cara, esse Nightbot que eu tenho aqui, ele é muito sem educação. Ele não tem um curso de educação, velho. Credo. Você me perdoa, Raiden. Seja bem-vindo, beleza? Meu nome é Marcelo e você está no canal do Novo Anime, beleza? Aqui a gente joga de tudo, mano. Tudinho. A gente tava jogando Minecraft há 1 hora atrás e agora estamos jogando Dark Souls aqui. O Raiden, pelo jeito, gosta de futebol, é isso? Tô vendo aqui. FIFA 20, futebol e muito mais. Top, hein? Top, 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 top. Só acender a fogueirinha aqui. Beleza. Ah, agora ele tem um bichinho ali, ó. Vai pra cinza e vem uma mensagem. Ô, oh, pera aí, Tony Piper, eu já te respondo. Vocês viram o bug que deu? Eu fui lá pra fora, velho. Ô, oh, Tony Boy. Esse Xbox aqui, ele é o valor de R$ 2.000, tá? De 2.000. Mas eu já tive as três versões de Xbox. Eu tive o Xbox One. Ah, sem educação.
Aí eu cheguei nesse. Curto, gosto de jogar um fifinha de bug entre meus dois canais aqui. Ah, não sei qual está comentando. Marcelo, quem é você no grupo? Eu tenho o logo da minha empresa, tá? Fortnite. O PS4, cara, quando eu comprei ele foi 1.300. Quando eu comprei meu PS4, foi 1.300. A última espadadinha na orelha. É, molecada. Não é fácil, não. E meu computador gamer, Tony Boy, eu tenho um computador gamer também. Eu paguei R$5.000 nele, tá? Então eu tenho... Eu tenho um set aqui legal. Beleza? O N e Mike, eu pedi respeito por vocês. Vocês respeitam o pessoal do chat também, por favor. Isso não é coisa que se digita, tá? Mano, Tony Boy, desculpa se eu entendi errado, mas essa parada de perder respeito das coisas... Ah, não. Gente, quanto a isso, ô FIFA, ô Raiden, fica tranquilo, cara. Se você quiser saber o preço, assim, das coisas, sim, pode ficar tranquilo, tá? Sou muito de boa quanto a isso. É só coisa de vida pessoal, tipo assim, ah, sabe? Coisas... Mas essas coisas, assim, de preço, tranquilo. Às vezes o cara quer comprar um videogame, quer saber e tal. Mas fiquem tranquilos, tá? Eu só repreendi a Anne e o Mike. Anne, você viu quando foi pra te defender, eu te defendi. Mas você e o Mike abusou agora, tá? Por favor, se controlem. Eu dou razão pro Ica, tá? Eu dou tal razão pra ele. Pode ver que foi quando foi pra defender, eu defendi vocês, tá bom? Vamos continuar aqui. E aí, The Blacks? Beleza, The Blacks? Salve, mano. Como é que você tá? Tudo bom? Silêncio. Vamos lá. Olha o The Blacks aí, galera. Vou jogar um Fortnitezinho aqui, galera. Vixe, pra escola amanhã. Oxe, rapaz. Já é 11 horas. Cuidado pra não ficar com sono, hein. Ficar com sono na aula. Aí é B.O. Mas vai lá, cara. Valeu por ter vindo aqui, tá? Amanhã tem escola. É, galera. Mas aproveitem essa fase aí, tá? E depois vocês vão sentir saudade da fase de escola. Cara, né? A gente tá chegando num boss aqui muito violento. Cara, eu posso usar nada aqui. Tá osso mesmo, hein? Vamos lá. Voltou. Vamos lá.
Quer gastar... é verdade, hein, cara. Eu vou voltar lá. Das... Vou ficar de vaga das 1 às 6, então vou ver sua live. Ah, beleza, cara. Vambora. Vamos, João, vamos lá. Eu acredito. Eu acredito. Então, G14, vamos ver que hora que eu vou conseguir fazer a live. Vamos, eu acredito. Ele voltou, cara. Trairagem. Quase que eu for reto. Beleza, deixa eu ver aqui. Já vi realmente. Galera, morreu o assunto da Anne também, tá? A gente já repreendeu ela, tá bom? Welcome home, Ash. Very well, then Higgins. Não, tranquilo, João, tranquilo. Eu vou meter energia, velho. Farewell, Ashen. Deixa eu ver um negócio aqui. Vou meter energia. Vamos lá. Welcome. Very well, then Higgins. Só atacar. Ih, o cara não tá ali. Deixa eu só ver um negócio aqui. Be safe, champion. Vou dar uma passadinha aqui. Tá ok aqui, dar braseiro. Beleza. Vamos reforçar aqui, deixa eu ver. Retro Gamer. Retro Gamer. Beleza, Retro. Retro parceiraço aí também. Cara dos Fortnite. Galera que gosta do Fortnite, só dá uma passadinha no canal do Retro lá, ó. Fogueira no primeiro, no perímetro de farrão, beleza. Vamos lá. Deixa eu só ver aqui o negócio aqui. Vamos lá, Retro Gamer, cara. Uns parceiros muito bons eu tenho, cara. Uns galera muito gente boa. Odeio essa pessoa que faz live. Que pessoa, The Blacks? Eu? Você não gosta de mim, cara? Por que, velho, que você não gosta de mim? Invasão do Retro Gamer. Opa! Vamos ver. E aí, Gordo Pro Play, beleza? E aí, câmera privê, velho. Olha o nick do cara. E aí, Retro? Retrogramaio? Invasão do Retro Gamer. Cara, o Retro é um fera, velho. Olha lá, galera. Só mais uma invasãozinha aqui. Escrevi erro. Ah, tranquilo, The Blacks. Retro, cara, muito obrigado por ter falado de mim lá pro pessoal lá, beleza? Pela invasão aí.
Muitos felizes. Gabriel Faquita! Seja bem-vindo, Gabriel. Tudo bom, cara? Seja bem-vindo. Espero que você goste da live, velho. Vamos lá, dar uma atenção pro pessoal. De novo, não? O quê? Ó o Lulicon aí, ó. Lulicon chegou. Chega causando. Jogos pelo Retro Gamer. Salve, Jogos. Muito obrigado pela sua visita, cara. Galera tá chegando aí. E aí, mãe? Eu sou o pornô, mas fui banido porque eu desrespeitei a mina. Ô, cara, realmente. Então, por favor, né? Valeu, Retro. Cara, muito obrigado. Pode ter certeza que será retribuído, tá? Só tô tentando formar aqui a meu clã aqui, como você disse, pra poder fortalecer os amigos também. Beleza? Valeu, Retro. Deus abençoe todos. Obrigado pela presença de todos. O Porno Hub, cara, cuidado, hein, velho. Não desrespeita mais não, que você viu que a gente é do bem aqui, cara. A gente brinca tudo, mas a gente é do bem. Mas beleza, câmera privê. Seja bem-vindo aí, mano. Vamos lá. Vamos lá, galera. Hoje tá da hora do live aqui. Então vamos lá. Sucesso, hein? De boa, seu canal falta pouco pra 600. Graças a vocês, velho. Eu achei que eu ia chegar em 600 só no final do mês. Tô mó felizão, velho. Eu fico feliz vendo os amigos aí. Com 2.000, 3.000, 4.000k. Falta pouco. Muito obrigado, galera. Muito obrigado mesmo. Então, bora lá. Gente, só não vou conseguir ler o chat agora, beleza? Ah, eu tenho que ver, velho. Eu adoro essa cutscene aí. É muito lindo isso daí, velho. Eu adoro ver isso aí, velho. E aí, Servin, beleza? Cara, é perfeito os gráficos desse jogo, velho. Bora. Só desviando. Sai daí. Beleza. Olha minhas mensagens. Responde lá, rapidez. Pera aí, já vejo lá. Só matar esse chefe aqui, beleza? Só vou finalizar aqui, eu já vejo a mensagem lá. Fica tranquilinho aí, já vamos lá. Cara, olha, isso é uma obra de arte, velho. Olha isso.
obrigado, Retro. Obrigado pelo carinho aí, mano. Um abraço pra você, pra sua esposa lá, beleza? Cara, eu deixei porque é muito lindo essa cena. É uma obra de arte isso. Aí, pegou. Sem educação, velho. Vamos lá ajudar. Gente, pera aí que eu já vejo o chat, cara. É impossível ver agora. Esse chefe aqui é muito louco. Já era! Deu nem tempo dele ficar felizão, velho. Que da hora. Muito louco, velho. Muito louco. Galera, o Retro joga Fortnite, tá? O canal dele é 100% Fortnite, tá? Aqui vocês vão encontrar de tudo, mas lá é 100% Fortnite. Chave personalizada. A galera lá. Então quem gosta, passa lá no canal dele fazendo um favor. Você viu que o cara ajudou a gente? Vocês ajudam ele em fazendo um favor também. Ô, Lolicon. O Lolicon tá dando febre, gente. Deixa eu só ver as mensagens que o cara manda. Pera aí. Deixa eu tirar minha aranha aqui. Vou exibir. Galera, tamo com 592 inscritos, velho. Felizaço que eu tô, velho. Deixa eu ver a mensagem aqui. Só ver aqui e já vou jogar. Estarei. Beleza, respondi as mensagens aqui. Deixa eu ver aqui. Beleza. Vamos lá. O delay tá enorme, tô vendo o Marcelo abrir a porta e nós matamos o boss. Dá um F5 aí, João. É isso aí, Retro, cara, é isso aí. Agradeço aí, cara. Sua disponibilidade. Beleza, agradeço mesmo, velho. Muito obrigado, beleza? Obrigado, bisbo. E agora, João, para onde a gente vai?
Very well. Then take. Flash do futuro! Seja bem-vindo, Flash do futuro! Tudo bom, cara? Boa noite! Como é que você tá, Flash do futuro? Beleza. Aqui tá tranquilo, aqui tá tranquilo. Vou reforçar minha arminha ainda pra mais 3. Que bom, Flash do Futuro. Que bom, cara, que bom. Seja muito bem-vindo ao canal aí, beleza? Espero que tu curta, que tu goste. Ô João, pra onde a gente vai agora, mano? Ih, errei. Era o tiozinho ali, ó. Aha. Deixa eu ver o que tem aqui. Não tem nada de interessante. Ah, o anel de Ravel. Eu gosto desse anel aqui, velho. 5.000. 5.000. Deixa eu pegar esse anel de Ravel aqui que eu gosto dele. Do not be away. Deu uma tonelada ali nos vigilantes. Beleza, já tô indo lá já. Deixa eu só pegar um anel aqui. Deixa eu exibir aqui. Retrogame, não jogar 10, se olhar no meu canal, já vai pegar 60 views. É, cara, é isso mesmo. E agora sim, ó. Olha, tá mais leve que uma pena. Aí sim, hein. Olha, que beleza. Vamos lá. Não precisa de nada, transportar, vigilantes do abismo. Oh, muito obrigado, cara, isso ajuda também. Escreveu com 4 contas, eita. Duria administrar as 4 contas, né? Cadê o sinal? Você deixou o sinal aqui? Só esperar a live. Voltou, N. Seja bem-vinda novamente, N. Cadê o João, gente? Digita aí alguém pra mim. João, cadê você?
Destinar antes. Ah! Entendi. Pera aí. João tá nervoso. O que você tá nervoso, João? Lembra, João? Até eu me controlei. Não pode xingar, João. O sinal tá aqui, ó, de frente pra mim. João, cadê o João? João já apareceu aí, gente. Então vamos lá, vamos lá. Só voltar aqui pro chat. Galera que entrou lá no grupo do WhatsApp, compartilhei em dois grupos do meu canal, 9. Nossa, valeu, Retro, velho. Quando eu ficar gigante igual você assim, eu vou te ajudar também. Normalmente eu ia jogar outros jogos, mas Fortnite não deixa. Ah, cara, eu jogo outros também, velho. Ah, essa obra de arte aí. Cara, isso é, eu acho que é o chefe mais lindo que tem, é esse. Beleza, a primeira parte já foi. Toma. Ai, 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 ai. Sai daí, João. Sai daí, João. Sai daí, João. Sai daí, João. Corre, João. Sai daí, João. Nossa, matou, velho. Ah, a trilha sonora desse jogo aqui é a coisa mais linda, o Lolicon. A trilha sonora desse jogo aqui é a coisa mais linda.
E agora, pra onde a gente vai, João? Pra onde a gente vai, João? Eu não sei se pega sinal aqui. Catacumbas. Então, mas pega sinal aqui? Retro, eu vendi todos os meus jogos em DVD, cara. Eu não tenho mais jogo em DVD. Far Cry Primal, eu tenho Far Cry Primal, cara, também. Já zerei ele. Eu acho que falta só um troféu pra fazer 100% do jogo. Entra aqui. Fazendo lição de casa e vendo a live, Doritos. Ei, Doritos. E aí, menino Dark, beleza, menino Dark? Seja bem-vindo, mano. Como é que você tá, cara? Tudo bem? Menino Dark. Ah, o cara caiu lá, velho. O Far Cry Primal é o que tem. Meu Deus, cara, o cara tirando flecha lá. É o que é na selva lá, velho. Que bom, menino Dark. Tranquilo, cara. Menino Dark. É legal que você doma os bichos, né, velho? É muito louco. Ah, eu esqueci do negócio. Eu levei na orelha. Quatro tem mais arma, mais normal. Ô, menino Dark, a gente arranha bem, né? Tá eu e o inscrito João aí, ó. O Baphomet dos games. É ele que tá jogando comigo aí. Esse bichinho aqui é chato, velho. Esse bichinho é chato. Toma uma pinguinha aqui, né? Toma uma cachaçinha aí. E aí, Curiosity? Beleza? Veio pelo Retro Gamer, cara. Retro Gamer é um anjo, velho. Ele é um anjo. Beleza? Se... Opa, nunca é... Nunca é tarde, cara, pra divulgar.
Tchau, querido. Minha busca de hoje não deu em nada. O que você tava buscando, menino Dark? Valeu, curioso, velho, por ter vindo, cara. Muito obrigado mesmo, cara. Mó felizão. Beleza? Seja bem-vindo, velho. Espero que você curta o canal. Uma web namorada pra sair da vida dark. Assim, cara. Deixa eu ver onde eu tenho que cair aqui, que eu não lembro. Eu não vi onde... Ai, caí. Escorregou, velho. Foi mal. Ai, velho. Não acredito nisso. Aí, retrogame é gente boa, cara. Só não pisa no calo dele, não, hein? Vai fazer igual você deu relax aqui na hora que você chegou. Nossa, mano, caí ali. Que merda. Tenho que ir lá agora pegar minhas almas. Ô, João, preciso buscar minhas almas, velho. Preciso buscar minhas almas lá, hein? Cadê o menino Dark? O menino Dark já foi dormir já, menino Dark? Tá procurando namorado web? Ó, oh, Curiosity. Oh, yeah, I am Dark, velho. E aí, I am Dark. Beleza, cara? Seja bem-vindo. Muito obrigado por ter vindo pelo retrô, viu, velho? Espero que você goste do canal aí, tá bom? Cara, eu... Eu joguei esse jogo aqui umas... Umas três vezes antes de pegar pra jogar pra zerar. Ó, só os Dark aparecendo, velho. A gente joga Dark Souls, os Dark aparecem. Ô, menino Dark, tá vendo? Esqueci de você não, cara. Galera, meu nome é Marcelo, beleza? Marcelo, Marcelo, Marcelo. Beleza? Valeu. Ó. Oh. Valeu, Retro, velho. Retro, você sabe que eu sou muito grato, né, velho? Você sabe que eu sou muito grato. Ai, doeu. Quando o retro chega, cara, isso daqui parece um consultório cardiológico. Só tem coração, velho. É lindo de ver isso. O retro chega aqui. É só coração, velho. Tô chegando nos 600, galera. Graças a vocês aí, ó. Ué, morreu não? Ah, morreu agora. Falou, menino Dark. Galera, esse jogo é o Dark Souls, tá? Dark Souls 3. Deixa eu buscar minhas almas lá, que eu perdi minhas almas. É, Dark Souls mesmo.
Aqui. Bora. Falou, Doritos. Esse tem para PS4, PC, Xbox, tá? Tem para todas as plataformas, é multiplataforma, beleza? Esse jogo é Minecraft. Eu também jogo Minecraft, cara. Acredite nisso. É, eu já sabia que o cara ia rolar aqui, tá vendo? Aí. Ah, ele tem para todas as plataformas, tá, galera? PC. PlayerX BTS. Seja bem-vindo, PlayerX. Net. NTX Mil Grau, beleza? Ronald Christopher Hall. Benjamin Salles, seja bem-vindo. Pera aí, galera, mais uma invasãozinha aqui. Vim pelo Christopher Al. Deixa eu anotar aqui, cara. Christopher Al. E aí, Ronald, beleza? Ian Dark já tava aí. Benjamin Salles, Mil Grau, pelo Chris. Que legal, cara. Sejam bem-vindos aí, galera. Sejam muito bem-vindos aí. Deixa eu ver aqui. Vim pelo GP. Interessante, cara. Você já deve estar acostumado, mas eu não, velho. Passa na próxima, beleza? Vim pelo Calango. Muri Gamers, Vieira. Vim pelo Flex Power. Vá pro Flex Power aí sim, hein? Imagina. Diego. Flix Power, eu prefiro com o Chris aí, ó, Minote. Mentira, será muito bem-vindo todos, galera. Valeu aí, 604 inscritos, galera. Muito obrigado a todos, velho, 600 inscritos. Muito feliz, galerinha que chegou aí me ajudando. G14, foi você, G14, que fez isso? Capelari, vim pelo Flames Power. Seja bem-vindo aí, ó. Capelari. Ô, Diego, com vocês aí chegando, cara, atingiu 600 inscritos, velho. Muito, muito obrigado. João, o Dark Souls tá dando sorte, João. Fala, G14. Travou não, gente. Tá funcionando. Foi você de novo, G14? E aí, Daniel Luiz, beleza, Daniel? Seja bem-vindo, velho. Tudo bom? Flames Power. Seja bem-vindo, cara. Muito obrigado aí. Daniel Luiz, seja bem-vindo. 604, galera. Eu tava com 565 há 4 horas atrás. Muito, muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. Tá? Cara, minha mão até suou de felicidade aqui, velho. Que eu não posso gritar aqui, que senão minha esposa acorda e dá ruim, né, tadinho. Gente, muito, muito obrigado mesmo. Valeu aí a invasão de vocês, aos novos inscritos. Espero que vocês gostem do canal. Se enturmem, que vocês vão com a minha cara. Beleza? Oi, I'm Dark. Beleza, cara. Vamos lá. Opa, sempre tem live, cara. Muito obrigado, galera. Muito obrigado mesmo. Bora. Vamos lá. Gente, felizaço. Tô felizão, mano. Tô felizão mesmo. Ô, G14, você é fera, velho.
G14, você é fera, velho. Valeu, muito obrigado, velho. Eu só tô me segurando aqui pra não gritar. Invasão, hein? Caramba, velho. Aí, ó. Tive invasão aí, velho. O G14, você é fera, velho. Você falou e fez mesmo, cara. Fortnite Brasil veio pelo Retro Gamer. Aí, Retro. Muito obrigado, Fortnite Brasil, cara. Seja muito bem-vindo. Gente, tomou a feliz G14 Retro Gamer aí, ó. Dando uma força essa noite aí pra mim, velho. Que é isso, velho? G14, você é fera, velho. Quando você fala, você cumpre mesmo, hein? Deixa eu só afastar aqui. Ótimo. Aqui. Nossa, quase que ele já caiu na... No fumo, velho. Quase que ele já caiu no fumo. Boa! Deixa eu só voltar aqui, João. Pera aí. Galera, pera aí que eu só não vou morrer por um maluquinho aqui, ó. Só voltar aqui. Cara, esse jogo aqui, ele é tenso. Olha isso, velho. Caraca, velho. Cara. Cara nervoso, mano. Esse jogo dá um medo. Marcelo, eu sou tipo Rexona. Nunca te abandona, o G14, velho. Cara, grato. Muito bom, muito bom. Muito bom. Ainda bem que eu fui voltando. Ô, louco, imagina chegar a 700 hoje, velho. Eu tô dando conta. É que eu já, minha bateria já tá acabando, entendeu? Daqui a pouco eu já tô, ó, dormindo em pé aqui. Cara, mas muito feliz, velho. Tô felizaço, velho. Felizaço, felizaço mesmo, velho. Espero conseguir retribuir da mesma maneira que vocês estão fazendo por mim. Sério mesmo. Vamos lá.
Você joga em banco ou cadeira? Cara, tem uma cadeira de escritório aqui. Ela era de escritório, bem confortável ela. Eu vou fazer um vídeo mostrando todo o meu espaço aqui que eu utilizo. Pra live, aí vocês vão ver. A galera que já perguntou como que eu faço live e tal. Mano, eu jogo Outlast. Lá, eu quero jogar a Bruxa de Blair. Ô, João, a Bruxa de Blair. Vai lançar no final do mês, cara. Eu tenho Outlast aqui. Eu tenho um. Nossa, velho. E aí, Gustavo 124, beleza? Tranquilo, Gustavo. Por isso que eu meti energia aqui, véi. Olha, ele desviou. Que cachorro, véi. Fala, Gustavo. Seja bem-vindo, mano. Não vai sobreviver mais, não. Beleza? Bom também, Gustavo. Pra cá, velho. Esse jogo aqui é cruel, velho. É muito louco esse jogo aqui. Sério, Gustavo? Que o YouTube te recomendou, cara? Jéssica! Olha quem está aqui na live a essas horas. Tudo bem, Jéssica? Seja bem-vinda. Obrigado também por hoje à tarde, viu? Graças a você, o Retro, o G14 e toda a galera que está chegando aí, ó. Passei de 600. Tomou uma felizão aqui. Já está sem voz já. Galera, hoje eu fiz live comendo pimenta. É, Doritos com pimenta, meu Deus. Foi da hora. Ai, caramba. Me perdi aqui. Deixa eu só voltar aqui. Ô, Gustavo, cara. Seja bem-vindo, velho. Espero que você... Opa. Que você goste do canal e das minhas nubices aí. Ai, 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 ai. Aí. Cadê o João, velho? O João tá ali brigando ali com o cara lá. Deixa eu lá ajudar o João. Pronto. Olha o Nando Gameplay, ó. Obrigado, Jéssica. Pra vocês todos aí, gente, ó. Aí, aí isso, faz coraçãozinho aqui em Dark Souls, você vai ver só. Deixa o João se ferrando. Pera aí, João, amigo, não morra. Não morra, amigo meu. Olha isso daqui, velho. Esse bicho aqui é foda. Toma. Toma. Beleza, tô no serviço. Ué? É um serviço, é se trabalhar à noite, cara. Você
Sabia não, Jéssica. É vida noturna igual eu também. Eu tenho vida noturna, mas é de sexta a sábado. Sexta, sábado, domingo, minha vida noturna. E o Gustavo? Cadê o Gustavo? Ainda tá aí? Caiu. Bichinho caiu, né? O Retrô, não sei se você conhece o nome do gameplay, mas ele também é 100% Fortnite, cara. Top demais, viu? Isso. Toma nas costas, velho. Vamos fazer um acordo amanhã. Hoje você dança alguma coisa. Não, cara, a promessa foi 600 inscritos, eu vou fazer uma dança aí nas zoeiras. Com certeza. E vamos para mais um boss, hein? Ah, legal, vocês já se conhecem, velho. Que bom, velho, que bom. Marcelo, faz uma aposta. Se você bater uma quantidade de inscritos, você usa uma peruca loirinha. Ô, Nando, eu vou dançar, velho. Os 600 inscritos foi dançar. Uai, se alguém tiver uma peruca pra me emprestar aí, velho, porque eu não vou ter nenhuma aqui, hein? Não tem nenhuma peruca aqui. Mas eu topo, velho. A galera manda os desafios aí, eu topo. Desafiaram eu comer Doritos com pimenta. Hoje foi esse dia. Ué, vamos falar 800 inscritos? 800, ó, 600 é a dança. Eu tô devendo a dança já. 800 inscritos eu uso a peruca, só que eu não tenho peruca, esse é o problema. Então, vou ter que comprar uma peruca, velho. Eu não tenho a peruca. Ah, não, também faço Evernevis. É, o Retrô, o Nando, pode ir por indicação minha, viu? O Retrô é fera, velho. 1K? Então beleza, 1K a peruca. Eu uso, velho, sem problema nenhum. Olha essa Jéssica, velho, não perde tempo, hein? Cadê o... Vamos, bora. Vamos só na misericórdia também, gente. Só na misericórdia. Olha esse golpe. Você morreu, Retrô?
Tô sozinho na barca aqui, velho. Ai, caramba, não deu. Ai, ai, ai. É só assim, os do 700 você pode tipo, comer alguma coisa. Nossa, já comi Doritos com pimenta hoje. Foi trash, velho. Falou, Retro. Boa noite, cara. Eu vou pensar certinho como que vai ser. Cadê o João? O João foi dormir? Mas, João, último boss agora para nós finalizar. Falou, Nando. Boa noite, cara. Obrigado aí pela presença e pela ajuda, velho. Muito obrigado. Você é louco? Tem que abrir caminho até aí. Uai. Que merda. É, então, velho. Eu jogando com o João, falei, ô Retro, você morreu, velho. E era o João. É o sono, é o sono. Eu tô com uma arminha tão porcaria, velho, também. Olha a minha arminha que eu tô, velho. Tem tantas outras aqui, ó. Escala em força. Ó, escala A em força, velho. Essa daqui, olha. Eu troquei até os nomes, velho. Falou aí, galera, que tá saindo aí pra dormir. Ô, João, você é rápido, hein, velho? Você tá aqui já? Ficou bravo. Vamos lá. Último boss, tá, João? Aí depois já era. Aí eu vou mimir. Rato, velho. Os ratos me pegou aqui.
falou eu, Pornhub. Qual que é o seu nome, cara? Mas vai lá, que esse nome, essa conta que você tá aí é muito difícil falar com ela. Falar o nome dela. Mas vai lá, cara. Bom treino amanhã pra você ir lá, beleza? Uma ótima terça-feira aí. É o último boss, cara. Se você quiser esperar ver... Ô, Kawan, é o último boss, velho. Se você quiser esperar o último chefe, ó... Já era. Beleza. Só isso, gente. Só dá mais pra... E aí, Otaku Gamer, beleza? Tudo jóia, cara? Entra lá, cara. Vixe, o Nightbot tá mandando aí. Tenta rolar um pouquinho pra cima aí, que deve que ele mandou aí o link. Porque agora eu não vou conseguir aqui, que eu tô vendo pelo celular aqui, ó. Beleza, cara, beleza. GG, João, GG. Achou aí? Pode entrar lá, beleza? Aí, galera, aí. Um dos lugares mais lindos desse mundo é aqui. Olha isso, velho. Vou fazer uma foto aqui. Ô, João, vamos fazer uma foto aqui, esse... Beleza, Cauã, olha sim. Ô, João, entra aí pra nós fazer uma foto, tem como? Ou não? Aqui dá sinal. Pra nós fazer uma foto pra finalizar. Ou você tem que matar o chefe lá? Você tem que matar lá, né, velho? Sekiro Shadows Die Twice. Você quer matar ele agora? Te ajudo lá? Vou lá, eu te ajudo.
Aí, né, faz uma fotinha bonita, beleza? Hoje é mais fácil você me invocar lá em cima, cara. É mais fácil você me invocar aqui, ó. Volta aqui, velho. Oh, legal, cara, verdade, ó. A gente vai se conhecendo aí. Foi o destino. Isso aí, velho. Seja bem-vindo aí. Espero que você goste bastante do canal aí, beleza? Tamo junto. Sempre que você puder trazer um aí, só trazer também. Ô, João, coloquei o sinal aqui, ó. Eu tô com sonão já. Mas vai lá, galera. Boa noite aí pra quem foi, beleza? Pra quem tá indo. Sua net é ruim, G14? Por quê, velho? É nóis, Cauã. Tamo junto, cara. Muito obrigado, viu? Vai, velho. Cadê o João? Será que o João vai me chamar aqui, não? Por que eu gastando minha alma enquanto isso? E agora? Ô João, pera aí, foi mal. Pera aí. Não, pera aí que eu vim pra cá, João. Eu saí de lá. Pera aí. Pera aí que eu só vou acertar um negócio aqui. Aí, João, o sinal vai estar lá agora. Ô, João, ele vai fazer uma fotinha aqui, ó. Vamos fazer a foto aqui, João, ó.
Priestess Sun. Vamos fazer a fotinha aqui, olha aqui, ó. Fica parado aqui, ó. Aí. É porque não tá fazendo fotinha. Não tá fazendo a fotinha aí, ó. Olha lá, não tá fazendo. Depois eu vejo, vamos. Não fez a fotinha. Deu algum erro aqui. Já era. Bom, galera, tô indo nessa aí, beleza? Obrigado pela presença de todos vocês aí. Agradeço ao esforço que vocês fizeram aí pelo canal, aí essa data de hoje aí. Fiquei muito feliz. Beleza? Valeu, João, por mais uma jogatina aí. E tamo junto, cara. Beleza, galera? Então, valeu. Amanhã, se Deus quiser, teremos mais live. Aí eu vou ver o que nós vai jogar. Mas é isso aí, G14. Forte abraço, velho. Tamo junto. Obrigado aí. Belezeira? Valeu, boa noite. Fiquem com Deus e até mais. Foi top demais, João. Foi top demais. Tanto o game quanto o que aconteceu aqui. É que eu já tô com sono já, velho. Vou ver se tem algum amigo online aqui pra dar um salve. E já tô saindo nessa. Beleza? Valeu, galera. Falou, até mais. Tchau.